Olá, bem-vindo ao Igreja UNASP em Destaque. Aqui você fica bem informado sobre tudo o que acontece na sua igreja. Muitas pessoas estão estudando a Bíblia e conhecendo a Cristo. As classes bíblicas têm muitos estudantes da Palavra de diversos lugares do Brasil e do mundo. Envie o link para seus amigos, assim eles podem aprender conosco. igrejaunasp.org/estude-a-bíblia. Você conhece a Ação Solidária Adventista? A ASA ajuda muitas famílias próximas à igreja local. Depois da pandemia, as doações diminuíram, mas as dificuldades não. Portanto, lembre de fazer parte desse grande movimento e ajude as pessoas. Separe um alimento, roupa ou outro item que pode fazer a diferença na vida de alguém. Domingo é dia de mais uma mensagem de esperança. Acompanhe no YouTube da igreja esse momento às 19h30. Acompanhe mais uma Quarta de Poder com mensagens inspiradoras. Será no YouTube da igreja às 19h30. A Igreja UNASP prepara uma série de conteúdos no canal do YouTube da igreja. Toda quinta você tem uma conversa sobre suas emoções com a psicóloga Casey Brenha no Chá e Terapia. Você já está inscrito no nosso canal do YouTube? Se sim, ative o sininho para receber uma notificação sempre que lançarmos o vídeo. Se não, venha fazer parte da nossa família de adoradores. Essas foram as informações deste final de semana. Nos vemos no próximo Igreja UNASP em Destaque.